Olá, amigos da TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um programa em ponto, trazendo muitas novidades nas áreas de teatro, dança, literatura e audiovisual para você. O programa em ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. Estamos no primeiro programa em ponto de 2017, desejando para a nossa estância turística de Tupã muita arte e muita cultura. Mas arte e cultura de verdade. É isso que desejamos para você no ano de 2017. E você verá no programa em ponto de hoje. Assista agora o quadro Dica Literária, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a editora LEPM. Assista agora ao quadro Bela Vida, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a TV Mundo Maior de Guarulhos. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. A Tupã Shopping Bazar está de cara nova. Tupã Shopping Variedades, ferramentas, brinquedos e utilidades domésticas. Tupã Shopping Confecções, camisetas, gola polo, acessórios, calças, botinas country, chapéus e bonés. Tupã Shopping Serviços, correspondente bancário, xerox, plastificação e recargas para celulares. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporã 552, defronte à Rodoviária Velha. Telefone 3496-4740. Tupã Shopping Bazar, muito mais por muito menos. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Estamos de volta com o segundo bloco do programa Em Ponto. E você assiste agora ao quadro Dando as Letras, parceria do Grupo Ágape de Teatro com o produtor e compositor Alan Dias Castro e também com o produtor Guilherme G., ambos do Rio de Janeiro. Mais informações pelo site www.dandoasletras.com.br. Assista agora o quadro Trabalho de Mesa, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a equipe teatral Confins Artísticos de Brasília. Thank you.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. A Tupan Shopping Bazar está de cara nova. Tupan Shopping Variedades, ferramentas, brinquedos e utilidades domésticas. Tupan Shopping Confecções, camisetas, gola polo, acessórios, calças, botinas country, chapéus e bonés. Tupan Shopping Serviços, correspondente bancário, xerox, plastificação e recargas para celulares. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporã 552, de frente à Rodoviária Velha. Telefone 3496-4740. Tupan Shopping Bazar, muito mais por muito menos. No madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, bom, bom. No madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Terceiro bloco do programa Em Ponto e você assiste agora ao quadro Evolucine, uma grande parceria entre o Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Da parceria Grupo Ágape de Teatro com a Associação Cultural Quinofórum de São Paulo, você vai assistir agora a mais um curta-metragem. E chegamos ao final de mais um programa Em Ponto. O programa Em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica, firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com o apoio do seu núcleo de audiovisual. Espero você no próximo programa Em Ponto. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. A Tupan Shopping Bazar está de cara nova. Tupan Shopping Variedades, ferramentas, brinquedos e utilidades domésticas.
Tupã Shopping Confecções. Camisetas, gola polo, acessórios, calças, botinas country, chapéus e bonés. Tupã Shopping Serviços. Correspondente bancário, xerox, plastificação e recargas para celulares. Tupã Shopping Bazar. Rua Iporã 552, defronte à Rodoviária Velha. Telefone 3496-4740. Tupã Shopping Bazar. Muito mais por muito menos. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!